dá uma olhada nessa Rampage. O que, que vocês estão vendo de diferente nela? Pessoal, essa caminhonete aqui tem um acessório que para mim se tornou indispensável em qualquer caminhonete, inclusive nas minhas, é a cereja do bolo, tá? E eu vou mostrar para vocês. Essa Rampage aqui é uma Larame Diesel, tá? Aqui pela chave presencial a gente consegue abrir a tampa dela, a tampa da carroceria. E a cereja do bolo tá aqui, ó. Nova capota rígida dobrável da Flash Cover, pessoal. Vocês viram que eu abri a tampa pela chave, não teve nenhuma interferência. E quem acompanha aqui o canal já viu que quando eu tinha Montana, eu usava a capota rígida da Flash Cover, né? Então, esse modelo aqui é um modelo novo que tem para as caminhonetes pequenas, médias e grandes. É um lançamento para Rampage, ou seja, tem da Rampage até caminhonetes médias e as maiores, as Rams 2500 e 3500, tá? E olha o nível de acabamento desse acessório. Olha isso, acompanha todo o desenho da carroceria da Rampage, tá? Muito caprichado, um nível de acabamento absurdo. Tô aqui com o nosso amigo Cleitinho. Fala, Guilherme. E aí, Cleitinho? Beleza? Cê tá bom? Joia. E ó, essa capota aqui, ela tem algumas peculiaridades em relação às outras capotas rígidas que a Flash Cover desenvolve, tá? A Flash Cover é a vocês são a número um. Número um. Né? Na América do Sul, até no mundo. Sim. Né? Em capotas marítimas. E agora vieram com esse lançamento incrível, que é a Flash Fold, já tem para todos os modelos. Só que voltando ao que eu tava falando, a Rampage tem algumas peculiaridades, né, Cleitinho? Por conta do desenho, o fato dela ser monobloco. Geralmente as carrocerias são quadradinhas, né? Então vamos lá, me mostra como que funciona a capota rígida aqui da Rampage. Um dos pontos dela, Gui, é com relação à utilização dela, né? Com ela aberta. Essa aqui não dá para usar ela aberta, né? Isso. Entendi, mas a gente consegue retirar ela a hora que quiser, igual as outras. É, por causa que ela não tem, tá vendo? Como prender aqui em cima, porque não tem nenhum ponto de fixação, né? Entendi. Vocês até colocaram uma borrachinha ali, né? Para proteger, porque caso o cliente levante ela, né? Para carregar, colocar alguma coisa aqui em cima, só para te retirar, né? Então ele apoia ela ali. Mas eu vou te mostrar que você consegue remover ela inteira, né? Entendi. Caso você precise usar toda a carroceria dela. Através de um sistema, de um gatilho que a gente desenvolveu. Deixa eu chegar aqui perto. Ó, prático e rápido, ó. Travou, soltou. Aí você consegue dos desacoplar. Os dois lados, é. Solta os dois lados. E aí você já pode retirar ela inteira. Rapaz, não tá quente aí não? Um pouquinho, vai dar pra... Nossa senhora, Campo Grande tá fazendo 35 graus. Aí você retira. Ó a trava e essa dela. Aqui é, essa aqui é a trava. Entendi, cara, que joia. Muito prático, né? É, o que eu acho mais legal no modelo Flash Fold é porque a capota marítima, por exemplo, você não consegue tirar ela. Então aqui você pode usar ela como um grande porta-mala ou como uma caminhonete normal, né? Isso aí. Muito massa. Como que fica a questão da vedação, Cleitinho? Então, com esse sistema de gatilho aqui, ela faz com que ela pressiona, ó. Aqui a borracha não tá apoiada ainda lá no vidro, tá vendo? Uhum. Quando eu pressiono o gatilho, ela faz esse movimento aqui, ó. Ó. Então ela contribui para vedação dela. Esse gatilho, então, ele pressiona a borracha de vedação. Ele trava a capota e também pressiona para fazer uma melhor vedação na parte da frente. Que legal. Aqui você encaixa, ó, ela pressiona. Ó. Foi. E ali do outro lado também. Essa fita é uma fita de segurança. É, essa fita amarela, ela é indispensável a utilização dela por caso... Se caso você não encaixar completamente a capota correta... Você não encaixar direito, ela movimentar... É, ainda tem a cinta de segurança para garantir segurar. Que ela não solte, né? E aí você fecha aqui completamente. Fecha aqui. Só e apoiar depois... ela aqui para mim descer. E tampa. Cara, eu gosto que isso aqui praticamente blinda a carroceria. O cara tem que ser muito bom para conseguir... É, para você acessar mesmo, você tem que abrir a tampa, né? Você não consegue acessar ela
E as tampas agora todas têm chave, né? Sim, ou trava no controle, né? Entendi. Cara, sabe uma coisa que eu achei legal? Abre aqui de novo pra mim, por favor. Vocês mantiveram os ganchos da carroceria. Isso. Aqui a gente fez um ponto de fixação nela. Ih, meu microfone grudou no... Tem um ímã? Ah. Grudou no cara. Vai, vamos lá. Aqui a gente colocou um calço pra dar a distância da trava, né? Da capota. E pra manter os ganchos original dela. Entendi. Pra não tirar. Achei muito legal. Tanto de trás como da frente, ó. Você não perde aí a ancoragem caso você for levar alguma coisa, sim, né? Sim. Joia demais. E me fala uma coisa. Aqui, os únicos parafusos que você põe são nos trilhos. É. Não precisa furar. É, aqui nesse ponto vai precisar, Guilherme. Uhum. Porque aqui tem um parafuso. Esses daqui estão expostos, tá vendo? Uhum. Já o de cima, ele fica por trás do protetor. Entendi. Plástico. Só que aí você faz um pequeno furo só para remover aquele parafuso que está lá atrás do plástico para prender o trilho da capota. Entendi. Os outros usam a furação original. Original do gancho. Do gancho. Aí, pessoal, que legal. Mais um lançamento incrível do pessoal da Flash Cover, tá? A gente visitou a fábrica da Flash Cover e eu soltei um vídeo aqui no YouTube que vocês gostaram bastante. Foi bem legal. A Flash Cover é uma das maiores fabricantes de capotas marítimas do mundo. E eles fabricam várias capotas de forma original. Se você for, por exemplo, na Fiat e comprar uma Toro, a capota marítima que tem na Toro é da Flash Cover. Se você for na Chevrolet, comprou uma Silverado e vai ter a capota rígida para vender dentro das concessionárias, já, né? Tem na concessionária da Silverado. Homologadas de forma original. Isso. Que massa, cara, que massa. Para vocês verem que o trem é de qualidade, né? Quando tem o Fzinho vermelho aqui, o trem é de qualidade. Cara, eu te falo que eu soltei um spoiler pra galera quando a gente tava em Curitiba e eles estavam desenvolvendo a capota rígida da Rampage. Foi. E eu postei, né, um spoiler. Aí muita gente mandava mensagem perguntando: cadê a capota rígida da Rampage? Aí eu: Renata, tá pra quando ela, Gui? Tá pra dezembro, que era a data de lançamento. Aí, ó, galera, espera um pouquinho que vai lançar. É, ontem a gente lançou pra Rampage e a Toro. Soltamos as duas de uma vez no mercado aí. Que legal. Aí, turma, quem tem Rampage, que agora a Rampage está vendendo um absurdo, e quiser dar aí mais segurança, eu falo que a capota rígida, né, e também a marítima, elas têm várias funções, não é só tampar aqui, né? A rígida você ainda blinda a carroceria, como eu falei. O design dela é um design muito bonito, tá? Então, e não é grosso, né? Não é um trem grosseiro. Ela é bem slim, né? Ela é bem fininha, então ela fica chique no carro. E principalmente, Cleitinho, eu já tive a oportunidade de dirigir caminhonetes com a capota, sem capota e com capota. E, cara, é impressionante como que a caminhonete fica mais estável com a capota. Eu não sei se tem alguma... Até é legal você falar. Aerodinâmica, que, né? Uma questão de vento, que do deve vento entrar ali embaixo, enquanto com a capota ele vai mais reto. Porque é impressionante o como que muda a dirigibilidade do carro. Eu me senti muito mais seguro andando na caminhonete com ela. É, e teve um teste com feito capota já também por causa de consumo de combustível, né? Por causa do vento segurar, quando ela entra dentro da caçamba, ela, com a capota, o vento passa por cima, né? Uhum. Então, analogicamente, ela faz economia de combustível, né? Por quê? Quando o vento entra, ele se amarra a caminhonete? É, ela segura, né? O vento tá batendo na tampa ali e tá, tipo, empurrando como se fosse pra trás você, entendeu? Entendi. E aí você tem que acelerar, forçando mais, né? Entendi. Tá aí, pessoal, top demais. Como eu disse, mais um lançamento aqui da Flash Cover, tá? Esse modelo, que é o modelo rígido, é a Flash Fold, mas aí vocês podem encontrar várias linhas de capota marítima, né? Tem dois modelos de capota marítima, né? Tem. Você fala a de lona. Tem a de lona e tem uma versão um pouco mais premium da de lona também. Ah, tá. É, a de lona a gente tem quatro versões. Uhum. Tem a Slim Baguette, a Slim Track, a Flash Force e a Roller. As duas mais competitivas aí no mercado é a Flash Force, com os benefícios, e a Roller mais top, a premium da de lona. Entendi. E agora chegou a Flash Fold para revolucionar o mercado, tá? E nas melhores lojas do Brasil vocês encontram aí os produtos da Flash Cover, fechou?
Cleitinho, obrigado pela visita. Valeu, aqui em Campo Grande, imagina, viu? Imagina, que é isso. Tamo junto, é sempre uma satisfação estar com vocês. Com certeza. Junto. Sigam as redes sociais da Flash Cover, que a gente vai deixar aqui nesse momento. E coloque as nossas redes sociais também, BFMS Oficial, Classificados BFMS e também BFMS Wear. Tamo Valeu. Junto, meu filho. Um abraço. Dá mais uma olhadinha na Flash Fold e até mais.